Cá chegando. Nova zona segura localizada. Inimigo acima! Vante inimigo acima! O círculo está se fechando! Cá se aproximando. Vão para a zona segura. Restam 10. Mantenha a pressão. Está se fechando. Ah, ia dar. Menos de 10 ainda estavam de pé. O inimigo levou essa, mas a gente vai tentar para terminar o trabalho. Mas ganhou, né? Morresse pro cara que perdeu, ia ficar muito puto.